Fala pessoal, muito boa tarde, estamos ao vivo, ao vivaço para mais um jogaço, Palmeiras e Taubaté, categoria sub-9, a semifinal, o Palmeiras à direita de verde, o Taubaté à esquerda de branco, aí você vê os capitães, camisa número 5, Matheus, capitão do Taubaté, camisa número 7, capitão do Palmeiras, o Nestor. Vai começar mais um jogaço na tela da Airfix Produções. Eu sou o Dodô e tenho a responsa de trazer esse jogão para vocês. Muito obrigado pela audiência, pela companhia de sempre. Valeu mesmo pela moral que a gente tem recebido ao longo desses dias, dessas finais aqui na Federação. Muito obrigado e tamo junto mais uma vez. Autoriza o árbitro. Sai com a bola a equipe do Taubaté. Já tem bola rolando. E vem o Taubaté, a tentativa do Davi. Recebe essa bola, Nestor. Vem descendo o Palmeiras. Faz o corte, o camisa número 12, Breno. Davi Pedra fez o passe. Vamos para as escalações. Vamos ver se essa bola vai sair. Recuperação do Palmeiras. Olha a chance do Nestor. Bateu! Para fora! Então vamos lá, a equipe do Palmeiras vem com o goleirão número 1, Davi Machiello. Na linha 7, Nestor, o capitão, 8, Davi Pedra, 9, Christian Tyler e 10, Isaac. Olha aí, teve que fazer a intervenção goleiro, hein? O Davi Machiello já teve que sair do gol para evitar o primeiro do Taubaté. A equipe do Taubaté vem com o goleirão número 1, Felipe. E aí na linha 7, Cebolinha. Olha o Isaac, na linha 7 Cebolinha, 9 Davi, 10 Isaac e 12 Breno. A torcida do Palmeiras e a torcida do Taubaté dando um show. O Palmeiras aí à esquerda aparecendo um pedacinho no seu vídeo. E o Taubaté lá do lado direito, do outro lado, daqui a pouquinho aparece a torcida. Olha o Isaac. Vai cortando, tentou a batida, saiu a bola. Sai jogando o Isaac, fez o lançamento mais na frente. Olha o Isaac, a bola bateu, voltou, Breno. Deu tapa no meio, Davi. Davi Pedra recupera, a bola na direita. Olha a chance do Palmeiras, Isaac invadiu a área. É o Isaac, número 10 do Palmeiras. Contra o Isaac, número 10 do Taubaté. O duelo dos Isaacs ali fez o corte. O Isaac do Taubaté, olha o Palmeiras. Afasta a defesa, corta o Davi. Olha o Christian Tyler, trouxe por dentro a batida, chance! Gol! Do Palmeiras, Davi Pedra! Inaugura o marcador, sai na frente a equipe do Verdão, olha a jogada do Davi Pedra, pegou a sobra, faz um golaço, Davi camisa número 8, Palmeiras 1-0, de novo para você, ele cobrou, o Davi cobrou o escanteio, o Christian Tyler puxou com uma perna, bateu com a outra, a bola bateu no rosto do jogador do Taubaté, e olha a chance, vai fazer o gol, tá parado o jogo, teve a chance do empate o Davi do Taubaté, pegou uma falta do Davi no goleiro Davi Machiello. Cebolinha mandou a bomba lá pra frente. Olha a torcida do Taubaté aí, ó. Mais pra cima.
Sai jogando Davi Machello. Pedi pro nosso câmera mostrar lá. A gente tinha ficado devendo a torcida do Taubaté. Daqui a pouquinho eu vou dar um closezinho na torcida do Palmeiras. Colocou pra fora essa bola o goleiro Felipe. Primeiros instantes de jogo, o Palmeiras vai vencendo 1-0. Olha o Isaac, devolveu para o Christian Tyler, bateu para o gol, o Felipe faz a defesa. Posse de bola para o Palmeiras. Claudemir Gomes, vamos Palmeiras, e o Mito mandando um monte de porquinho. Cleiton Prado, tio na torcida, Machello. E o Benê falou, 20, goleiro do Palmeiras é o Samuel Paiva. Não, o 20, é sim, é ele mesmo, é o Samuel. Olha, o Christian Tyler puxou com uma perna para bater. Ô Benê, vai falar que você conhece o Samuel. Goleirão do Palmeiras, camisa número 20. Mais uma chance do Palmeiras, a bola para fora. Faz o corte o Christian Tyler, lateral para a equipe do Taubaté. Tá parado o jogo, pegou uma falta. Falta que favorece a equipe do Taubaté. Vai para a cobrança o Cebolinha, camisa número 7. Cebolinha que está disputando a artilharia, daqui a pouco eu falo. Vamos olhar. Olha o Cebolinha, bateu! Para fora! Essa bola passa raspando e não entra. O Cebolinha que está disputando a artilharia da competição aí na categoria com o Christian Tyler. São os dois jogadores em quadra aí, ó. O Christian Tyler, camisa número 9, e o Cebolinha, camisa número 7. O Christian Tyler, 9 do Palmeiras. Cebolinha, esse aí, ó, número 7. E os dois que disputaram essa bola aí, ó. O Christian Tyler, 23 gols e o Cebolinha, 22. E vem descendo o autor do gol, Davi Pedra. Cortou para a esquerda, o Cebolinha chegou, rasgou essa bola. Vem pro ataque a equipe do Palmeiras, olha o Nestor, bateu pro gol, golaço! Gol! Do Palmeiras, olha o Nestor, carregou pela esquerda, engatou a segunda, meteu a bomba no ângulo, um golaço! Nestor, camisa número 7, o capitão da equipe, faz o segundo gol do Palmeiras! Palmeiras 2, Taubaté 0, Nestor! Que golaço levanta a torcida do Palmeiras! E vem Palmeiras de novo. Christian Tyler recua essa bola pro Isaac. Afasta o Isaac do Taubaté. A Vanessa Tranches, bora Palmeiras, Vini Dias, tá na torcida pelo Vini Dias, Vini Dias vai entrar daqui a pouquinho, tá no aquecimento ali, ó,
para entrar no terceiro tempo. Tô de olho aqui na galera aquecendo. E ela manda aqui, ó, vamos para cima, porco. E o Lauro manda aqui, vamos Taubaté. E o Mito falou aqui, ó, Vinícius 6, tá na torcida também pelo Vini Dias. Olha o Palmeiras, a chance do Christian Tyler. Faz a defesa o goleirão Felipe. Adriana Silva, que é a madrinha do Christian Tyler, estamos na torcida por você mesmo de longe. Vamos ganhar Palmeiras, e olha a chance. Defendeu Felipe. Vai terminar o primeiro tempo. O Vini Dias vai entrar no segundo tempo, né? Eu falando o terceiro tempo. Vai terminar o primeiro e o Palmeiras já tá no aquecimento. Olha lá o quinteto pro segundo tempo. Davi Pedra sai jogando na direita. Isaac, boa finta, falta nele. Vanessa Tranches mandou aqui mensagem. Claudemir Gomes, hoje tem gol do Isaac. Suelen Giraldi, sem dúvida será um jogão. Adriana falou, sempre na torcida pelos nossos pequenos. Jana Pena, vamos Taubaté. Adriana, toca no Christian Tyler que é gol. Maria Socorro, vai lá Isaac, estou aqui na torcida por você, meu amor. E vem aí a falta para ser cobrada pelo Palmeiras, Davi Pedra. Autorizado, partiu Davi, saiu tocando essa bola. Christian Tyler fez o pivô, vem levando, invadiu a área, bateu de canhota, corta o Isaac. Olha o Isaac, afastou essa bola, Nestor pegou a sobra. Posse de bola do Palmeiras, escanteio. Faltando 3 segundos e meio para terminar. Último lance desse primeiro tempo. Olha a bola batida para o meio da área. Isaac vai cortar e vai acabar. Final de primeiro tempo. 2-0 para o Palmeiras, com gols marcados pelo Davi Pedra e pelo Nestor por enquanto. 2-0 para o Palmeiras, vamos para o segundo tempo. Adriana Silva, vamos Palmeiras, pai Malino, bom jogo Cebolinha, padrinho ama, Cleiton, parabéns Palmeiras, Camila Rafaela, vamos Taubaté, João Camilo do Sub-8 na torcida, Camila Rafaela falando, é Taubaté, Maria Socorro, é Taubaté, Tamar Eloy, pra cima deles, Nestor meteu gol, hein, Renata Cristina, mandando a mensagem, o Benê falou, até pouco tempo atrás eu fui personal de goleiro dele, treino específico, que legal, hein, Benê, tá sempre aí acompanhando as nossas transmissões, assistiu acho que quase todos os jogos hoje, o Benê, tamo junto, e conhece aí o goleirão 20, o Samuel. E vem de novo. O jogo tá rolando. Daqui a pouquinho eu volto aí pros comentários da galera. Vem descendo o Palmeiras, olha a chance! Gol do Palmeiras! Miguel Santos, camisa número 3. Confira comigo no replay, olha a roubada de bola, ele veio descendo, tocou na direita, recebeu de volta a tabelinha, fez um golaço, Miguel Santos, que golaço do Palmeiras, o Miguel Santos fez a tabelinha com Aguiar, né, tocou e recebeu. Então tá de volta aí Miguel Santos, camisa número 3, fez o gol. Aguiar número 13 que deu assistência. Vini Dias também por ali que a galera tava na torcida. Falta um, camisa número 11, Enzo. E o goleirão é o camisa número 12, Davi Barbosa. Escalado o Verdão pro segundo tempo. Número 2, Antônio Pato é o goleirão da equipe do Taubaté. Volta o camisa número 5, volta não, né? Entra o camisa número 5, Matheus, o capitão. Número 8, Tormena. Número 13, Luca. E número 6, Otávio. Escalados os dois times. Olha o Vini Dias, domina. O canhotinho fez a finta no primeiro, fintou, tentou o passe. Aqui pela esquerda era com Aguiar essa bola. Posse de bola para a equipe do Taubaté. Tormena saiu jogando. Antônio Pato bateu para frente. Olha aí o autor do gol, Miguel Santos. Aguiar fez o domínio, vai driblando. De novo Aguiar, faz o domínio. Cortou por dentro, achou livre na área. Olha a chance do Palmeiras, vai fazer um golaço. Antônio Pato faz a defesa. A chance teve o Enzo. Aguiar tentou a finta para cima da marcação. Saiu essa bola lateral.
Falta cometida pelo Luca, falta em cima do jogador do Palmeiras, Aguiar. Falta para a cobrança do Verdão. Stephanie Cristine, vamos ganhar Palmeiras. Renata Cristina mandando aqui o porquinho. E o Mito perguntando, camisa 6 Vinícius do Palmeiras? É isso aí, o Vini Dias é o camisa 6. Maria Eurídice, pega Nestor. Renata mandou o coraçãozinho verde. E o Benê falou, Nestor, que gol é esse? Que golaço, né, na gaveta. E vem pra cobrança o Aguiar, tá posicionado também o Miguel Santos. Autorizado, Aguiar saiu da bola, vem Miguel Santos. Partiu, bateu! Antônio Pato, e depois tira Matheus, afasta ali o fixo do Taubaté. Cleiton Prado de Camargo, parabéns Nestor. Rosicleide, vamos Palmeiras. Stephanie, Palmeiras, uhul. Rosicleide, vamos Miguel Santos. Olha a chance do Vini Dias. Fez mais uma defesa Antônio Pato. Saiu jogando o Matheus, cortou por dentro, vem trazendo o Taubaté para ataque. Bola na direita com Tormena. Tormena faz a finta. Afasta o Vini Dias, contra-ataque do Palmeiras, Vini Dias faz o corte, o Matheus, Tormena, devolveu para o Matheus, falta nele! Renata Cristina, Davi Pedra, te ataque na torcida, Pai Malino para cima, Cebolinha, Maria Eurídice, golaço, vai Palmeiras, Stephanie Cristine, Augusto do Grêmetal, hoje está torcendo para o Palmeiras, Roger Nascimento, família Almeida torcendo por você, Nestor Henrique, Manaus assistindo, um abraço para a galera de Manaus assistindo, muito obrigado! James Melo, vamos Isaac, vamos Taubaté, Cauê Gabriel, sub-7, sub-8 do Taubaté aqui torcendo. Leila Moraes, vamos Palmeiras, Moraes na torcida aqui pelo goleirão Samuca. Maria Eurídice, família Almeida Moura torcendo pro Nestor. E a Vanessa aqui na torcida, Vini Dias, bora filhão. Vem o Matheus, partiu, bateu, a bola explode na barreira, vai pra fora. E a Vanessa comemorando o gol do Palmeiras. Cleiton Prado, parabéns, Miguel. Bernardo Loyola, vamos Taubaté. Alexandre Moura, vamos Taubaté. Esses meninos jogam muito. Olha a chance do Taubaté, a batida! Faz a defesa o goleirão Davi Barbosa. E já saiu jogando curtinho. Miguel com Aguiar. Olha a devolução no ataque. Antônio Pato fica com ela. Matheus bateu pra frente, a bola saiu. Posse de bola da equipe do Palmeiras. Olha o Tormena, recuperou essa bola. O passe na esquerda, buscava o Luca. A bola correu demais, a posse é do Palmeiras. Vem o Vini Dias pra cobrança do lateral. Sai jogando um pouco mais atrás com o Miguel Santos. Olha o Miguel, vem descendo o Palmeiras. Devolução com o Vini Dias, dominou na canhota, fez a finta. Gingou ali pra cima do marcador. Fez o giro, vai descendo. O Enzo, olha a bola batida! Gol do Palmeiras! Recebeu o passe do Vini Dias, girou o Enzo, foi pra cima da marcação, invadiu a área, bateu! Golaço do Palmeiras! Enzo, camisa número 11, amplia pro Verdão. Enzo, agora o Palmeiras tem 4. O Taubaté 0, Enzo, camisa 11. E olha o Vini Dias aí, a galera que tava torcendo, fez a jogadaça do gol. E o Enzo, que jogada do Enzo, hein? Maria Lídia, vamos Taubaté, Vanessa Tranches, Nestor, parabéns. Júlio Gouveia, vamos Isaac, primo tá assistindo. James Mello, é James? James Mello. Vamos Miguel Cebolinha, Cauê Gabriel na torcida. Júlio Gouveia, vamos Taubaté, vamos Isaac. Gustavo Malaquias falou, Gustavo Grêmetal, hoje é Palmeiras, tamo junto. Obrigado a todos pela audiência, não esquece de deixar o like aí no vídeo. Olha a galera, não tá deixando o like, eu vou encerrar a transmissão aqui, hein. Se eu clicar num botão aqui, cai tudo, hein? Clica no joinha aí, deixa o like, fortalece a transmissão da Arfix Produções. Não custa nada, aproveita que tá parado o jogo. E o Rafael Arantes falando, Matheus de Jesus sub-8 torcendo pros meus amigos Luiz e Matheus Davi. Valeu, tamo junto. A galera fortalece no like aí, hein?
Saiu jogando o Taubaté. A bola veio lançada para frente. Tiro de meta, vem para a cobrança Antônio Pato. Olha o Palmeiras. Boa jogada do Aguiar. Evita a saída. Vai fazendo a condução dessa bola até a defesa. Soltou com o goleirão Davi Barbosa. Devolução para Aguiar. Aguiar domina, manda o time sair de trás. Vem descendo pela esquerda o Enzo. Ele manda o Enzo descer um pouquinho mais. Agora ele faz jogada no pivô para o Vini Dias. A bola passou, é tiro de meta. Antônio Pato saiu trabalhando com Tormena. Matheus. Bola na direita de novo para o Tormena. Saiu a bola, posse de bola para o Palmeiras. E olha a bola lançada, olha a chance do Palmeiras. Que chutaço do Enzo, a bola vai pra fora. Bateu cruzado, essa bola passa raspando. E olha o Vini Dias. Entrou quase dividindo com a trave pra fechar essa bola no segundo pau. Olha aí de novo, ó. Ó o Vini Dias aqui do lado esquerdo, ó. Entrou num carrinho, quase dividiu com a trave. E vem o Taubaté. Olha a jogada do Luca. Recupera essa bola o Aguiar. Deu um carrinho na bola, saiu. É posse de bola pro Palmeiras. Agora pediu tempo a equipe do Palmeiras, o jogo tá parado. O Cleiton Prado falou, parabéns, golaço. Giovana Loyola, vamos Taubaté, vamos com tudo, vamos Davi e Matheus. Tá torcendo pelos gêmeos aí a Giovana. Jogam demais o Davi e o Matheus. Marcelo, Adriana, aqui é o tio Marcelo. Na torcida sempre por você, Christian Tyler e o Benê mandando aqui, ó. Manda um abraço aí para os meninos do Magma Baby. Laranjeiras em Caieiras, tá mandado, Benê, tamo junto. Thiago Bonfim, vai Palmeiras. Roger Nascimento, parabéns pela transmissão. Valeu, Roger, tamo junto. Elza Gomes, qual é a outra equipe de transmissão que transmite, traz replay, mostra no detalhe, tira dúvida, faz o tiratema, ainda interage assim com a galera no chat? Difícil, hein? A Elza Gomes... Vamos Palmeiras, pra cima deles, Isaac e Vovó na torcida. José Tomé, vamos Taubaté, o Davi Caetano está na torcida. Marcelo Adriana, toca no Christian que é gol. Camila Rafaela, pra cima Taubaté, eu acredito, João Camilo sub 8. Vem pra cobrança do lateral Palmeiras, aqui pelo lado de esquerdo na ofensiva. Olha a jogada com o Vini, que golaço! Gol do Palmeiras! Eu ia falar que jogada ensaiada, não deu nem tempo, a bola entrou, eu falei que golaço! Mas foi um golaço do Palmeiras! E que golaço do Aguiar! Jogada ensaiada e muito bem executada, a gente percebe que o Palmeiras... pediu tempo para fazer essa jogada. E ela veio muito bem executada. Muito difícil de ser marcada essa jogada, hein? Quero mostrar de novo, analisando os dados dessa jogada. Faltam 30 segundos para acabar o segundo tempo. Eu vou mostrar essa jogada de novo. Jogada muito bem trabalhada. Parabéns para a comissão técnica. E vem o Aguiar para a cobrança aqui do lado esquerdo. Olha o Vini Dias. Trouxe por dentro, boa finta, bateu! Defendeu o goleiro! Ótima defesa do Antônio Pato. Olha aí, o Vini Dias fez a finta, encheu o pé, Antônio Pato. E agora tá caído. O Miguel Santos. Vai ser atendido o jogador do Palmeiras. Tem um jogador também do Taubaté caído ali. Quem é?
Parece ser o camisa 13, o Luca. É isso mesmo, é o Luca, camisa número 13. Sentindo dores nas costas. O Miguel Santos já tá de boa, já levantou, tá tranquilo. Agora o Luca tá sendo atendido, faltando 25 segundos para terminar o segundo tempo. Vai fazer voltar a cobrança ali, o árbitro, vem o Tormena para a cobrança do lateral. Faltando 25 segundos, vem aí o Taubaté. Taubaté tem um time muito bom, mas hoje o Palmeiras vem encaixando melhor o seu jogo. Olha o Matheus, eu ia falar, olha o Davi. Para a galera que está acompanhando aí, os torcedores do Palmeiras que não sabem, tem os gêmeos ali, Matheus e Davi. Eu não consigo saber quem é quem, só consigo pelo número da camisa. Quando eu olho o rosto, eu errei todas as vezes que eu tentei adivinhar. E olha aí o Matheus, mandou essa bola pra frente, pro Tormena. Recuperação do Palmeiras. Vini Dias vem descendo pela direita. Olha o Aguiar. Boa, bom corte do Otávio. Final de segundo tempo. O Palmeiras vai vencendo por 5-0. Faremos um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho com o terceiro e quarto tempo desse jogaço. Não saia daí. Daqui a pouquinho tem mais. Arfix Produções, o craque nasce aqui.
Estamos de volta para o terceiro tempo desse jogaço. Por enquanto, vai dando Palmeiras, vai vencendo o Verdão. O placar de 5 a 0. E vai sair com a bola o Palmeiras. Autoriza o árbitro, já tem bola rolando. Sai o Palmeiras com a pelota. Vai trabalhando, vamos pegar aqui as alterações, fiquem tranquilos. Esse é o número 10, Isaac. Trabalha um pouco mais atrás com o Aguiar. Aguiar fez a finta, trouxe por dentro. Passe errado. Tá de volta o Christian Tyler, número 9. O camisa número 5, é isso? Vamos ver. 5, Yuri. E o goleirão número 20, aí, Benê. Goleirão número 20, o Samuel. Vai descendo o Palmeiras com o número 11, Igor. Taubaté, né? Taubaté com 11, Igor. 7, Cebolinha. Olha aí a bola na área, subiu de cabeça o Igor. Número 5, Matheus. Número 7, Cebolinha. Número 10, Isaac. E o goleirão... Vem descendo o Palmeiras, olha o Isaac, vai invadindo a área, faz o corte o Matheus por ali, recupera Christian Tyler, bom drible, olha o Isaac, trouxe por dentro, escapou da marcação, bateu pro gol, na trave a sobra, não foi na trave não, a bola foi pra fora, que jogada hein do Isaac, a bola foi direto pra fora, sai jogando o goleirão, camisa número 3 do Taubaté, o João Miguel. E olha o Palmeiras, olha a chance Christian Tyler, faz o corte Isaac. Então vamos lá, rapidinho, Palmeiras, goleiro 20, Samuel, na linha 5, Yuri, 9, Christian Tyler, 10, Isaac, 13, Aguiar. Olha a bola batida para frente pelo Samuel. Posse de bola do João Miguel. João Miguel, número 3, é o goleiro do Taubaté. Número 5, Matheus. 7, Cebolinha. 10, Isaac. 11, Igor. Sai trabalhando na defensiva com o Matheus lá, o capitão. Olha a recuperação do Aguiar. Bateu pro gol, pra fora. Teve desvio no goleiro? Escanteio. Vai descendo Aguiar, Isaac, fez o domínio, soltou essa bola na esquerda, trouxe por dentro, o Yuri devolveu com Isaac, bola na direita, faz o corte mais uma vez a equipe do Taubaté, recuperação do Palmeiras, evitou a saída, o camisa número 5, Yuri. Igor, falta nele, falta em cima do Igor, falta para a cobrança da equipe do Taubaté. E o vencedor de Palmeiras e Taubaté pega o Ipiranga, hein? Aliás, pega o São Caetano, que venceu o Ipiranga hoje de manhã. Mais uma jogada do Taubaté, vem descendo Palmeiras. Ipiranga e São Caetano na categoria sub-9 fizeram um jogaço hoje de manhã. O jogo foi para prorrogação. Que jogo aconteceu hoje de manhã. Memorável. Daqueles que a gente vai lembrar um tempão, ainda bem que tá gravado. Vai descendo o Matheus, olha a recuperação do Palmeiras, olha a chance, quem sabe agora Yuri, afasta o Isaac. Como eu dizia, quem passar aqui pegar na final no sábado que vem, a equipe do São Caetano.
E olha o Isaac, trouxe por dentro, devolução, olha a chance. A tentativa era com Christian Tyler, Cebolinha disputou por essa bola. Isaac recupera, contra-ataque do Taubaté, fez o corte, afasta Aguiar. Lateral para o Taubaté já cobrado. Olha o Isaac, fez o domínio, bateu, a bola desvia na zaga. Vai brigar por essa bola lá do lado esquerdo e ganhou o Yuri. Vem descendo, olha o Isaac, vai fazer a cobertura. Tiro de meta, protegeu bem o Isaac. Thiago Bonfim falou, top sua transmissão, muito obrigado Thiago, tamo junto. E olha quem tá dando uma moral aqui, Davi Palomo. Que jogão, meu parceiro Dodô. Emoção pura suas narrações, tamo junto Palomo, craque, camisa 10 do Gremetal. Forte abraço. James Melo, vamos Taubaté, não desistir. Vanessa Tranches falou, a imagem tá com oscilação. Vanessa, dá uma olhada se não é a sua internet. A gente acabou de fazer os testes no intervalo, tá tudo ok por aqui. Dá uma olhada se não é internet por aí. E olha o Palmeiras, olha a chance do Aguiar pra fora. O Marcelo Dias falou, só Arfix tem imagem 100%. E o Dodô fala, dados mensagens telespectadores. Fala das mensagens dos telespectadores, show demais. Tamo junto, Marcelo, Arfix é diferenciada. Como diria o nosso amigo Luva de Pedreiro, a melhor do mundo, graças a Deus, pai. Receba, e vem descendo o Palmeiras pela esquerda, olha o Aguiar, que jogada, tentativa era com o Christian Tyler, pra fora, Maria do Socorro, fala aqui ó, Maria do Socorro, chama Isaac, Marcelo, vamos ganhar Palmeiras, Claudemir Gomes partiu rumo à glória eterna, Palmeiras, Mito comemorou o gol, Maria Eurídice, parabéns meninos, que golaço, jogada linda, é mesmo né, fiquei devendo a jogada ensaiada lá do lateral, as análises, táticas e técnicas, daqui a pouquinho eu vou trazer, hein, mano. Não vou esquecer. Difícil vai se achar, né? Vários replays a gente deu. Vai se perdendo nos melhores momentos aqui, mas... Vamos ver se a gente coloca no ponto aqui rapidinho aquela jogada. E olha o Palmeiras, olha o Christian Tyler, fez o domínio no pivô. Brigando com dois jogadores, Cebolinha faz o corte. Lateral. Então dá uma olhada aí na tela da Arfix Produções, ó. Pera aí, que tá no ataque. Vou trazer daqui a pouquinho. Vai sair jogando o Taubaté. Bola pro ataque, recuperação do Isaac. Yuri. Lateral, agora sim, olha aí galera, não perca. Olha a jogada. Lateral cobrado lá no meio, pivô pisou e a batida. A marcação é difícil pegar, hein. É difícil pegar uma jogada dessa, porque tinha um jogador de frente para a cobrança do lateral, todo mundo, até eu, pensei que ele ia rolar aquela bola para aquele cara. Vem descendo o Cebolinha, olha a chance do Taubaté. E aí o Vini Dias estava escondidinho lá atrás da marcação. Vou colocar de novo, aproveitar a jogada parada, ó, vamos parar. Olha o Vini Dias escondido lá atrás, aí o jogador aqui vira de frente, o Vini rola na confiança, sabendo que o Aguiar está chegando, o Aguiar chega fuzilando. Que golaço, ó, de novo. Olha aí, ó, o jogador de frente aqui, o Aguiar. Ele não recebe a bola. Olha o Vini Dias lá atrás, escondido. Aí ele passa à frente, sai da marcação, recebe já pisando pro Aguiar que chega, ó. Aí o Aguiar chega fuzilando. Que jogada do Palmeiras, que golaço. Agora sim, ó, não fiquei devendo análise. É uma jogada que foi tão rápida, a gente mostra 3, 4 vezes. E tem tanta coisa para olhar na jogada, jogadaça do Palmeiras. Essa jogada é de profissional, é de time que treina a semana inteira, o tempo todo, os jogadores do Sub-10 aí. Que não fazem só isso, né? A gente sabe que estão na escola, que tem outros compromissos. Vem com uma jogada dessa muito bem trabalhada e faz um golaço. Parabéns aí a toda a comissão do Palmeiras. E o Cleiton Prado falando aqui, parabéns, Leila Moraes, do Olympique, na torcida pelos amigos Samuel e Christian. Vanessa Tranches, parabéns pela execução, Vini Dias e equipe, foi uma jogadaça, fala a verdade. A Vanessa, mãe do Vini. Olha aí, ó, volta pro gol o goleirão Davi Machello na equipe do Palmeiras. Vamos ver se teve mais alteração nesse pedido de tempo.
Teve Lucas Parra em quadra. E olha a bola batida, também o Peter, camisa número 4. Trocou o time quase todo ou todo, Palmeiras. Trocou o time inteiro, Palmeiras. Então, ó, Davi Machelo. Ah, é claro que trocou, né? Eu fiquei mostrando a jogada, fazendo isso e aquilo. É o quarto tempo que começou e eu pensando que tinha pedido tempo. Então vamos começar aqui dar andamento no quarto tempo de partida. Vocês ficam me distraindo, a culpa é toda de vocês. Quarto tempo de jogo. Agora sim na tela. Por isso que trocou todo mundo. Davi Machelo, o goleirão que pegou o primeiro tempo, vem para o quarto e último tempo. Camisa número 4, Peter. Camisa número 2, Lucas Parra. Olha a chance do Palmeiras, Davi Pedra, número 8. E o camisa número 15, o Pedrinho. Contra-ataque do Taubaté, Davi Pedra tomou a frente, briga por ela. O Davi, vamos ver aqui, ó, número 1, goleirão Felipe do Taubaté. Quem mais? Cebolinha número 7 tá por ali. Davi número 9 também. Olha a bola cobrada na área. O Davi perdeu a passada ali. Camisa 5, Matheus. E também o 10, Isaac. Escalados os dois times. Bola rolando no quarto e último tempo. Ê, Dodô. Também, né, galera? É o sexto jogo do dia. Se eu não ficar rouco, eu vou ficar louco. Só jogaço, sem desligar nem um pouquinho. Olha o Pedrinho, fez o domínio, vai conduzindo o Palmeiras. Bola na direita. Sai jogando o Peter. Fez o corte e trouxe por dentro. O fixo do Palmeiras joga essa bola pro Lucas Parra, que tá fazendo lá o pivô. Devolução, Lucas Parra fez o corte e trouxe por dentro. Bateu, faz o corte o Matheus. Então vamos lá, rapidinho de novo. Davi Machelo, número 1. Lucas Parra, 2. 4, Peter. 8, Davi Pedra. E 15, Pedrinho. Olha a chance do Palmeiras. Taubaté, Felipe, número 1. 5, Matheus. 7, Cebolinha. 9, Davi. E 10, Isaac. E vem de novo, olha o Lucas Parra, rasga o goleirão Felipe. Isaac faz o domínio, vai trabalhando essa bola pela direita, tentou o arranque, a bola saiu, é lateral para a equipe do Taubaté, não, do Palmeiras. Tentou ser ligeiro no lance ali, o Cebolinha, vai o Pedrinho para a cobrança. O camisa número 15 sai trabalhando com o Davi Pedra, recebeu de volta, tentou colocar essa bola na frente. Recuperação do Isaac, lateral para o Palmeiras. Pedrinho de novo na bola, sai trabalhando um pouquinho mais atrás com o Peter. Isaac fez a recuperação dessa bola, mais uma vez faz o corte o Peter. A torcida do Taubaté reclamou de falta, desce o Pedrinho, fez a finta, levou pro fundo, faz o break. Isaac brigou, ganhou essa bola, mandou pra frente, vai descendo Cebolinha, dois contra o goleiro, olha a chance do Cebolinha, bateu! Davi Machelo! Faz a defesa o goleiro do Palmeiras, olha o Cebolinha, saiu na cara do gol. Um pequeno desvio foi o suficiente, Davi Machelo, goleirão número 1, tira para escanteio. E agora faz a defesa o goleirão. O Cebolinha teve a chance de diminuir, cresceu para cima dele o Davi Machelo. Que contra-ataque do Taubaté, quase diminui o placar. Faltando menos de 2 minutos para o final do jogo. O Palmeiras vai vencendo. E vem de novo o Palmeiras. Roubou essa bola ali no meio. Recupera o Isaac. Falta para o Palmeiras. Tempo da equipe do Palmeiras. Vamos para a nossa arquibancada virtual. Me chama que eu vou. Rafael Arantes, vamos Taubaté, eu acredito. Matheus de Jesus, sub 8. Fernando Marques falando, Eli, me paga caloteiro, minha mãe tá cobrando. Que isso, Fernando? Cobrou aqui no chat da Arfix. Camila Rafaela, orgulho de ser Taubaté. Maria Socorro, vamos Taubaté. Fernando Marques, vamos Taubaté. Entrou o caminho das pedras. Claudemir Gomes falando aqui, ó. Canetaça do Isaac e o Fernando Marques, vamos Santos. Pô, Santos já foi o Santos. Simone Griga,
Dom Garré na torcida pelos meus amigos das duas equipes. E o Dom, hein? O Dom Garré, time dele fez um dos jogos mais disputados do dia. Parabéns, Dom, pela partidaça aí do Ipiranga e São Caetano. Fernando Marques, jogo bom, resultado justo, vamos, vamos. E o Benê falando, aqui de olho no meu pupilo Samuel. Vanessa Tranches falando, foi no segundo tempo, agora tá ótimo. E o Fernando falando, vamos Samuel. Ah, é, porque eu leio as mensagens quando dá, né? Às vezes eu tô lendo mensagem que vocês mandaram faz tempo, né? E a Vanessa falando, parabéns pela transmissão, brigadão, Vanessa, tamo junto. James Mello mandou os coraçõezinhos aqui da cor do Taubaté, aqui ó, azul, branco e vermelho. E Wesley Fernandes, vamos Samuca, sai jogando e faz o gol. Rafael Arantes falando, vamos Taubaté, eu acredito. Rafael Arantes, vamos Taubaté, eu acredito. Matheus Jesus Arantes, sub 8. O José Ramos, é sub quanto? Sub 8, não, sub 9. Palmeiras e Taubaté, sub 9. Categoria sub 9. E vem descendo, olha o Peter, bateu pro gol. Olha o Davi Pedra. Pra fora. Sai jogando Antônio Vato. Trocou o goleiro lá, o Taubaté. Antônio Vato, goleirão número 2. Tem mais alteração, ó. Thiaguinho, número 17. Quem mais? Só isso por enquanto. Thiaguinho, número 17, está em quadra pelo Taubaté. Vanessa Tranches respondeu ali o José falando que era sub-9. O José Ramos, obrigado, minha linda. E o Cleiton Prado, parabéns, Machelo, você é monstro. James Mello, vamos Cebolinha. Jogador Davi Palomo mandou golaço do meu amigo Nestor. Falta colocar o Yuri 5. O Yuri entrou, hein? Yuri jogou o terceiro tempo. O Yuri, número 5, jogou o terceiro tempo. Ah, de novo. Entendi, Palomo. Falta colocar de novo. E daqui a pouquinho tem Corinthians e Taubaté, categoria sub-10. E na sequência, Corinthians e Lausanne sub-7. Os dois jogos que fecham essa tarde com show de transmissão da Arfix. Faltando 1 minuto e meio. Para terminar o jogo, o Palmeiras vai vencendo por 5-0. Acho que é o primeiro jogo do Palmeiras que eu consigo zerar os comentários. A galera participa demais, isso é bom, muito obrigado. 539 visualizações no vídeo, 98 pessoas ao vivo nesse momento, 49 curtidas, dá para melhorar, hein? Para você que está assistindo e ainda não curtiu, clica no joinha aí, ó. Suelen Girardi, Matiela é gigante, goleiro Joãozinho aqui na torcida, companheiros da equipe de São Rafael. E o João Pedro Almeida, um alô pro José aqui de Manaus, na torcida pelo Nestor. Tá dado o alô aí, Manaus, tamo junto. Olha o Taubaté, olha a chance do Thiaguinho, faz o corte o Peter, falta. Falta marcada em cima do Cebolinha. Falta pro Taubaté. O José Ramos, jogo anterior deve ter sido sub-8, perdi, filho do amigo meu, Vitor Meia, perdeu, era esse mesmo. Olha a bola batida pro gol, Davi Machelo, perdeu por pouco aí, ó, o jogo do Palmeiras e São Caetano, faz uma horinha mais ou menos, foi um jogo antes desse. O Vitor Meia, camisa número 12, jogou aí o filho do seu amigo. O Palmeiras ganhou esse jogo aí no sub-8 por 5-1. Olha o Pedrinho, faz o domínio. Disputando com ele o camisa número 18, o Gabriel. Mais uma novidade na equipe do Taboão, o Gabriel camisa 18. Peter, boa finta. Trabalha um pouco mais atrás com o Davi Pedra. Jogou essa bola no pivô, Lucas Parra. Fez o domínio, soltou na direita. Passe um pouco atrasado ali para o Peter. Posse de bola do Taubaté, 35 segundos, vai terminar o jogo. Vem Palmeiras com Davi Pedra, olha o chapéu que meteu pra cima da marcação. Que jogada do Davi Pedra, olha aí, ó. Que é isso, que categoria, hein, Davi? Davi Palomo, se estiver assistindo, curtiu isso. Fala aí, Palomo.
Palomo gosta da jogada de efeito, da habilidade, carretilha, craque de bola. Camisa número 10 lá do Grêmio Metal. Mais uma chance de arremate pro Taubaté, enquanto a torcida do Palmeiras canta festa no chiqueiro. Vai para a cobrança o Cebolinha. Olha o Cebolinha, pé esquerdo, partiu a bomba, a bola ficou na barreira. Mais uma falta para a equipe do Taubaté, lembrando, né? O pai do Cebolinha estava na resenha com ele ali antes do jogo. Ele falou, ó, estão disputando a artilharia o Christian Tyler e o Cebolinha. Christian Tyler com 23 gols e o Cebolinha com 22. O Cebolinha precisa fazer para empatar, faltando 20 segundos para pelo menos tentar empatar na artilharia. Mas do outro lado tem o goleirão. Davi Matiello não quer saber não. Quer deixar o seu companheiro de equipe, o Christian Tyler, lá na frente na artilharia. Vamos ver, tiro livre direto, vem aí o Cebolinha. Autorizado o Cebolinha, partiu a bomba, Davi Matiello, olha a sobra! Defendeu Matiello! Davi Matiello, duas vezes, gigante o goleirão do Palmeiras! Confira comigo no replay, ele fez a primeira defesa, depois ele cresceu muito para cima da marcação. Catando demais o goleirão número 1 do Palmeiras. E vai descendo o Pedrinho. Bom passe pro Peter. Olha o contra-ataque do Palmeiras. O goleiro saiu, olha o gol, Lucas Parra! Gol do Palmeiras! Que contra-ataque! Olha o Pedrinho, saiu rabiscando na área. Engatou um contra-ataque nervoso. Peter bateu pro meio da área. Lucas Parra, camisa número 2, faz o sexto gol do Palmeiras, final de jogo, o Palmeiras vai para a final, parabéns Palmeiras. Os gols do Palmeiras foram marcados pelo Lucas Parra, número 2, Miguel Santos, número 3, Nestor, número 7, Davi Pedra, número 8, Enzo, número 11, e Aguiar, camisa número 13. O Palmeiras vence por 6-0. Parabéns ao Taubaté pela brilhante campanha. Parabéns à comissão técnica do Taubaté. Parabéns aos jogadores. A torcida deu um show o campeonato inteiro. Mas vai para a final, Palmeiras. Parabéns, torcida Alviverde, deu um show aqui hoje. Parabéns, Verdão. Muito obrigado a todos e daqui a pouquinho Corinthians e Taubaté, categoria sub-10. Muito obrigado a todos. Eu sou o Dodô, vou ficando por aqui. Até a próxima. Arfix Produções, o craque, nasce aqui.